pedalar, né? Você chama eu pra pedalar, depois 100 km ouvindo essa música de velho? Eu gosto de pedalar vendo a natureza, não ouvindo essas músicas aí, esse barulheira no meu ouvido. Pelo amor de Deus, gente. Eu não dou conta. Eu levanto, trabalhei a noite inteira e saio pra pedalar pra ficar ouvindo. Olha a música que ele põe pra me ouvir. Ninguém merece, assim não tem jeito. Oh, é a música velha, é a sua cara. Música velha. Eu sou brotinho, não tem nada de velha não, eu sou brotinho. Velho. Onde é que você tá vendo broto aí? Velho é seu passado. Sou brotinho, ó, brotinho. De onde é que tá brotinho aí? É só rindo mesmo, viu? Vambora. É só rindo. Tira essa música horrorosa. Ó, isso é pra você, Diana. Anos 70. 60, quer dizer.